득점률 약간 패딩이 불안했습니다만 내줬고 오른발 슛! 골! 골입니다. 가이키! 가이키 선수 과감한 중거리 슈팅. 자, 하피냐가 뒤쪽 용남입니다. 앞쪽으로 찔러줬고요. 가이키 슛! 골! 다시 동점을 만드는 경남! 여기서 볼을 끌어냈고 바로 Costa, fez o passe pertinho, veja só, tá todo no campo de ataque, o time alagoano, mandou pra área, no toque pro gol! Acertou agora ali o Kaique. Fugiu, foi. Mete a bola na esquerda. Foi. Vai o Kaique. Deixa a tela. Torcida da casa, torcida aqui do Novo Horizontino. Empurra o time. João Lucas. Chega lá pela esquerda. Levantou ali o Tom. Coloca na área. Subiu e não pegou lá o Mina. Eric. Tá dizendo que não houve nada, não. Fica no chão lá o Eric. Chute pro gol, pra fora. A bola entrando com o Morato, errou o passe do Oriva no meio do caminho. Kaique agora chega em cima do Morato. Não, o árbitro mandou seguir. Vai então ao ataque Novo Horizontino. Kaique pro Nilson, já na área. O forte do Castelo voltou no Elvis, tentou um tapa no fundo ali pro Lucas Taylor, cortou Kaique. A placa subiu aqui 6 minutos. Saldinho. A bola ficou meio longa ali pro Doriva, ele mesmo assim ganhou do Alisson. Alexandre escorou. Kaique, condição é legal, veio de trás. Santos, e o Michael está batendo na área para fazer a defesa.